Legislação para Alimentos Orgânicos. Olá, eu, Kesley Rocha, Bruna Sayuri e Isabela Amador somos estudantes de nutrição da UFG e nesse vídeo vamos falar sobre a legislação para alimentos orgânicos. O que seria um alimento orgânico? Segundo a legislação brasileira, considera-se produto orgânico, seja ele in natura ou processado, aquele que é obtido em um sistema orgânico de produção agropecuária ou oriundo de processos extrativistas, sustentáveis e não prejudicial ao ecossistema local. Mas qual seria a diferença do alimento orgânico para o convencional? A diferença vai além da ausência de resíduos agroquímicos. Para que o produto seja considerado orgânico, ele deve ser cultivado e processado de forma sustentável em todas as etapas da produção até o momento da comercialização, e vários aspectos ambientais, sociais e culturais são considerados. A regulamentação brasileira de produção orgânica divide-se em uma lei geral, decretos e instruções normativas. Mas você conhece a legislação para alimentos orgânicos? De maneira geral, a norteadora é a Lei 10.831, de 23 de dezembro de 2003, a qual dispõe sobre o que é um sistema de produção orgânica e suas finalidades, como a oferta de produtos saudáveis isentos de contaminantes intencionais, a preservação da diversidade biológica dos ecossistemas naturais e a recomposição dos ecossistemas modificados, incrementar a atividade biológica do solo, promover um uso saudável do solo, da água e do ar e reduzir todas as formas de contaminação desses elementos, manter ou incrementar a fertilidade do solo a longo prazo, reciclagem de resíduos de origem orgânica, baseia-se em um recurso renovável e em sistemas agrícolas organizados, incentivar a integração entre os diferentes segmentos da cadeia produtiva e de consumo de produtos orgânicos e manipular os produtos agrícolas com base no uso de métodos de elaboração cuidadosos, com o propósito de manter a integridade orgânica e as qualidades vitais dos produtos em todas as etapas. Você sabia que essa lei fala também sobre a certificação de orgânicos? Os produtos orgânicos deverão ser certificados por organismo reconhecido oficialmente e divide-se em dois tipos: a certificação por auditoria e a certificação participativa. No caso de agricultores familiares que comercializam diretamente aos consumidores a sua produção, esses estão isentos da certificação, desde que tenham cadastro no MAPA, que é o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, e processos próprios de organização e controle social. Além disso, para serem comercializados como orgânicos, os alimentos, processados ou não, devem ter na parte da frente da embalagem o selo Produto Orgânico Brasil, do Sistema Brasileiro de Avaliação de Conformidade Orgânica, o SISORG, instituído pela Instrução Normativa nº 50, de 5 de novembro de 2009. A presença do selo atesta que todas as etapas de produção são agroecológicas, ou seja, o produto não foi cultivado com adubos, fertilizantes ou insumos químicos, artificiais, sintéticos, transgênicos, hormônios, antibióticos e não recebeu a aplicação de defensivos tóxicos, entre outros critérios. Já os alimentos industrializados só recebem o selo de certificação se tiverem mais de 95% de ingredientes de origem na agricultura orgânica. O produto que tiver entre 70% a 95% de ingredientes orgânicos pode ser identificado no rótulo como produto com ingredientes orgânicos. Neste caso, a embalagem também deve listar os ingredientes não orgânicos. Os produtos que têm menos de 70% de ingredientes orgânicos não são considerados orgânicos. Quais os responsáveis pela qualidade e fiscalização dos produtos orgânicos? A qualidade dos produtos orgânicos fica sob responsabilidade dos produtores, distribuidores, comerciantes e entidades certificadoras. Já a fiscalização da produção, circulação, armazenamento, comercialização e certificação de produtos orgânicos nacionais e estrangeiros serão regulamentadas pelo governo. E o que acontece se essas normas forem infringidas? A infração das disposições dessa lei acarretará nas seguintes sanções, isolada ou acumulativa, como advertência, multa de até R$1 milhão, suspensão da comercialização do produto, condenação de produtos, rótulos, embalagens e matérias-primas. E qual é o prazo para regulamentar as infrações em relação aos orgânicos? A lei estabelece o prazo mínimo de 1 ano para que possam adequar os procedimentos que não estejam anteriormente estabelecidos por regulamentação oficial. A
atualidades e desafios no cumprimento da legislação. Você sabia que em restaurantes, lanchonetes e hotéis que têm produtos orgânicos no cardápio, o consumidor pode pedir ao estabelecimento a lista dos ingredientes e respectivos fornecedores? Além disso, os hortifrutos expostos em bancas de feiras devem ser dispostos separadamente das hortaliças e frutas não orgânicas, e o consumidor pode pedir cópia do certificado orgânico do produto ou uma declaração emitida pelo próprio produtor ou pela certificadora. E quais os desafios no cumprimento da legislação? Sobre os desafios no cumprimento da legislação, um dos principais para os agricultores se constitui no cumprimento de um conjunto de especificações como escala de produção, diversificação dos produtos, regularidade de entrega, padrão de qualidade, além do processo de certificação. Há também falta de informação a respeito das leis sobre alimentos orgânicos, já que não há informações sobre os produtos orgânicos nas mídias e, quando são vinculadas, são feitas de maneira superficial. Portanto, é necessário divulgação de informações mais consistentes, que enfatizem que o modelo de produção orgânica é possível através de canais de informações que têm demanda crescente, como a internet, escolas, faculdades, jornais e revistas. É importante levar em conta que a legislação de orgânicos, apesar de apresentar inúmeros avanços para instituições e a formalização da produção orgânica, apenas regula o desenvolvimento do mercado orgânico, cabendo à sociedade, por meio de políticas públicas, criar mecanismos capazes de impulsionar a produção orgânica para além dos nichos de mercado. Obrigado pela atenção.